requeijão não, gente, queijo ralado. Ai, meu Deus. Eu vou pôr no olho, porque é pegar colher não vai me sujar. 1 xícara de farinha de trigo. Uma pitadinha de sal. Vou colocar umas gotinhas de baunilha, gente, só pra dar um gostinho especial. 1, 2, 3, 4. Quantas gotinhas? Não sei, tá bom. Agora é só bater tudo. For montada com margarina, né, manteiga e farinha. Agora vamos despejar tudo aqui dentro batido, gente. Vamos lá. Ó, gente, é bem líquido mesmo, porque bolo de leite eu já fiz cagada que eu joguei no meio. Ai, gente, tem que limpar. Eu vou chamar minha mãe pra colocar no forno. Pronto, mãe, agora é só vez de colocar no forno. Espero que dê certo, viu? Esse bolo seu de 40 a 30 minutos, né? Isso, mãe, 30 a 45 minutos. Pronto, agora é só aguardar. Pois é, né, a pior parte, espera.